Olá pessoal, para você chegando no canal e ainda não me conhece, eu sou a Lisa Mori. E o vídeo de hoje vou falar um pouco sobre as vantagens de ser brasileiro. Primeiramente, irei ressaltar que eu não estou falando sobre política, não estou falando sobre os problemas que o Brasil tem. Todos os países enfrentam problemas, todos os países têm as suas dificuldades, nenhum país é perfeito, não existe o melhor país do mundo para se viver. Todos eles têm suas dificuldades, todos eles têm problema. Nenhum país é perfeito. Então, não irei falar sobre política, não irei falar sobre os problemas que o nosso país enfrenta. Irei falar de uma forma mais de homenagear nós, os brasileiros, os cidadãos brasileiros. Assim, o primeiro fato que eu acho as vantagens de ser brasileiro é realmente ser um cidadão brasileiro. Eu acho que a maior riqueza que o nosso país tem somos nós, os brasileiros. Então a gente sempre escuta até esse velho ditado que se fala: o melhor do Brasil são os brasileiros. E eu acho que isso realmente é um fato bem verdadeiro, porque morando aqui na Suíça, encontro várias pessoas de várias nacionalidades. Aqui realmente é praticamente a Torre de Babel. Tem pessoas do mundo inteiro. Mas não tem pessoa como o brasileiro. Não existe um cidadão como nós brasileiros, porque é o jeito de falar, é o jeito de sorrir, é o jeito de conversar. Então, apesar de eu não conviver muito com brasileiros aqui na Suíça, interajo muito pouco com brasileiros aqui realmente, de sair, de se encontrar, mas sempre quando eu tenho oportunidade, é como se eu estivesse realmente no Brasil. E aquela máxima, é como se a gente se conhecesse há vários anos, se desenvolve um papo, uma conversa, a gente ri, solta uma piada. Então, vantagem, existe sim essa vantagem de ser brasileiro. É esse sorriso que a gente tem, é esse brilho que os brasileiros têm. E é uma coisa que quando as pessoas me encontram sem ser brasileiros, e quando eu falo que sou brasileira, as pessoas já falam: você tem o brilho do brasileiro. E sempre gosto de falar, quando eu falo do Brasil aqui, uma frase que eu escutei de uma menina numa loja, que ela me viu e ela falou: sabia que você era brasileira, porque vocês têm um brilho, têm um sol no rosto, é como vocês são iluminados, você tem um sol no rosto. Então, isso é uma coisa que eu escutei, e sempre quando eu tenho oportunidade, eu falo aqui no canal. Acho que essa já é a quinta vez, mais ou menos, que eu falo isso aqui no canal, porque eu achei muito bacana ela ter falado isso da gente, né? Então, sem dúvida, montar ser brasileiro é ser realmente cidadão brasileiro, porque o melhor do Brasil somos nós, os brasileiros. E o segundo fato de as vantagens de sermos brasileira, vantagens de eu ser brasileira, eu acho que já tá aqui as características, né? O cabelo, o nariz, essa miscigenação, essa diversidade que nós temos no nosso país tão grande, não só na diversidade na fauna, na flora, mas na diversidade também da cultura, da diferença, que é mágico no Brasil. Cada região é de um jeito, cada região tem as suas diversidades, tem as suas características, e eu amo sotaque. Cada região no Brasil tem um sotaque. Eu adoro o sotaque de Pernambuco, particularmente. Você identifica o povo no Brasil pelo sotaque. Você sabe quando é um paulista que está falando, você sabe quando é um carioca que está falando, você sabe quando é alguém do Nordeste que está falando, quando é alguém do Sul que está falando, quando é alguém do Norte, você também sabe quando está falando. Quando a pessoa fala, você identifica os sotaques. E para mim isso é mágico, esse sotaque, essa diversidade. Eu acho que isso é uma vantagem sim de nós brasileiros, toda essa diversidade, essa etnia, essa mistura que os povos têm. Então tá eu aqui, né, com mistura de brancos com negros, e eu acho isso muito bonito, essa mistura que o Brasil tem. E o terceiro ponto não pode faltar, né? Nessa mistura toda, esse terceiro ponto, eu quis abrir um parêntese só para comida. Não tem comida melhor do que a comida brasileira. Olha que eu já comi vários tipos de comida, já comi comida de vários lugares. A gente, quando está aqui morando na Europa, a gente tem a proximidade de vários países perto, então a gente aproveita os sabores também da culinária de vários países.
Então, mas a comida brasileira não tem igual. Eu adoro um bom prato de arroz com feijão e farinha. Eu amo farinha, farofa. Feijão sempre gostei muito, farinha também. Mas aqui na Suíça eu sinto muita falta da nossa boa e velha farinha de mandioca. Até comprei esses dias, mostrei aqui para vocês. Sou filha de baianos, então a farinha grita, né? Lá do Nordeste, a farinha grita. É a oportunidade de comer a comida brasileira. Você aproveitar os sabores também da culinária brasileira. E eu sou apaixonada pela comida nordestina e pela comida mineira também. Eu gosto de um bom tutu porque eu adoro feijão, gente. Eu adoro um bom tutu. Eu gosto de um bom angu também. Eu adoro. Eu tenho uma tia que ela faz um angu maravilhoso, a minha tia Maria. Ela faz um angu maravilhoso. Eu e meus irmãos lá em casa sempre falam isso, que minha, não tem angu melhor do que o angu da minha tia Maria, que é delicioso. E a minha família materna, ela veio do estado de Minas Gerais. Então, pão de queijo, tutu, o bom e velho angu. Porque, exemplo, aqui na Suíça também tem uma culinária bacana, mas é muito queijo, muita batata, muito pão, muito macarrão. Não tem aquela variedade como você tem no Brasil. Porque o Brasil. E o quarto ponto também, uma das vantagens de ser brasileira é o sol. Quem mora particularmente na Europa, nos países mais frios como Suíça, na Alemanha também, Noruega, nos países assim mais frios como a Suíça, a gente sabe a falta que o sol faz. Então, no Brasil, nós brasileiros temos a oportunidade de aproveitar o sol praticamente durante a estação do ano todo, né? Praticamente todas as estações do ano, o sol está lá. Poderoso, lindo, maravilhoso. Aquele sol na mulher, aquele calor do Senegal que faz no Brasil no verão, 40 graus no Rio de Janeiro, sensação térmica de 52. Então, isso é que a gente não tem. Então, o melhor a ser brasileiro é poder aproveitar um sol na muleira, um sol escaldante, que a gente só sente falta quando está realmente longe de casa, quando está realmente longe do nosso país. Passamos a valorizar mais os dias de sol. Então, quando sai sol, o que que a gente faz aqui? Quando está morando na Suíça, bota a cara no sol, pega o sol na muleira, aquele sol escaldante do deserto. E vamos lá fabricar a nossa vitamina D para poder aguentar o inverno que começa oficialmente só em dezembro, 21 de dezembro, mas que outubro a gente já não tá mais com ele. Não, ele vai sumindo, vai deixando de dar as caras. E essa é uma vantagem ser brasileira que aproveita o sol, aproveita mesmo, é só na muleira o ano inteiro. E a quinta vantagem de ser brasileira? Vocês pensam que não, mas sim, é a língua portuguesa. Tem um vídeo aqui no canal que eu fiz falando os micos de se falar o português, a nossa boa e velha língua portuguesa aqui na Suíça. Então vocês dão uma clicadinha aqui que vocês vão entender um pouquinho também do que eu estou falando. Então, continuando aqui, a língua portuguesa é uma das línguas mais faladas no mundo. Você sempre é elogiado quando você fala que é brasileiro e fala a língua portuguesa. Isso particularmente já aconteceu comigo várias vezes, não só uma, várias vezes. Não somente com pessoas conhecidas, mas com pessoas que estou acabando de conhecer. Sempre me falam e elogiam a língua portuguesa, que a língua portuguesa é bonita. Alguns falam que gostaria de aprender a língua portuguesa. Então, eles acham a língua portuguesa muito bonita e dizem que é realmente é diferente, né? O nosso acento, o nosso sotaque, a nossa pronunciação para a língua portuguesa de Portugal, para o português de Portugal. Eles acabam fazendo essa comparação sobre a língua portuguesa. Esse final de semana mesmo aconteceu mais um fato de ser elogiada a nossa língua portuguesa do Brasil, nosso português do Brasil. Vieram jantar aqui em casa três casais de amigos e um dos amigos é suíço, casado com uma portuguesa. E ele vendo a Alicia falando português comigo, e aí ele tocou de novo no assunto que o português do Brasil
É muito diferente o português de Portugal, que nós falamos, que nós brasileiros falamos o português cantando. É mais suave, é mais musical o nosso, a nossa pronúncia, a nossa fala portuguesa, diferente da língua de Portugal. E a nossa, e a esposa dele é portuguesa. Então, sempre somos elogiados pelo nosso sotaque, pela a língua portuguesa brasileira, porque é bonita de se falar, tem uma sonoridade bonita, é como se nós estivéssemos falando, cantando. Sexto ponto, que é uma das vantagens de sermos brasileiros, é realmente o nosso fator superação, a nossa capacidade que temos de sempre dar a volta por cima, de enfrentarmos as dificuldades, os percalços da vida, que são normais, todo mundo passa por dificuldade, todo mundo passa lá pelo seu limbo, pelo seu peso carregando a cruz, mas é aquele velho ditado também, que Deus não vai te dar uma cruz tão pesada que você não irá conseguir suportar. Então, se ele te deu, é porque você consegue suportar, você vai enfrentar esse percalço e vai lá chegar à vitória e vai vencer. Por mais dificuldades que a gente passa, por mais longo que possa parecer essas nossas dificuldades, nós sentimos sempre a capacidade, com a ajuda de Deus, né? Porque é assim, a gente segura na mão de Deus e vai, né? Segurando a mão de Deus, nós vamos lá superando os nossos percalços da vida, nos reinventando, superando, dando a volta por cima. Então, sim, a vantagem de ser brasileiro é que nós temos sim a capacidade de superação diante dos problemas da vida, que sabemos que às vezes são muitos, nós conseguimos sempre. Com o nosso jeitinho brasileiro, não estou falando de jeitinho brasileiro de malandragem, tá, gente? Mas com o nosso esforço, com a nossa superação, com a nossa garra, nossa coragem brasileira de vencer, de superar e de correr atrás, de buscar, a gente acaba chegando lá à nossa vitória. Então, essa sim é uma vantagem que nós brasileiros temos sim, de sabermos levar essa malemolência, de conseguirmos levar os nossos problemas, as nossas dificuldades. Também sempre com a nossa alegria, a nossa vontade de conseguir conquistar nossos objetivos, conseguir superar e conseguir vencer a dificuldade da vida. Então, esse foi o vídeo de hoje, falando um pouco sobre as vantagens de ser brasileiros. E com certeza vai aparecer algum comentário aí falando: ah, se é tão bom assim ser brasileiro, se é tão bom assim o Brasil, por que você está morando aí no exterior? Eu moro no exterior porque eu sou casada com suíça. Eu moro na Suíça porque eu sou casada com suíço. Se eu fosse casada com um brasileiro, com certeza eu estaria era aí também no Brasil. Então, pessoal, vou ficando por aqui. Esse foi o vídeo de hoje. Espero que vocês tenham gostado. Deixe seu joinha, deixe seu comentário, uma sugestão de vídeo. Compartilhe esse vídeo. Se você ainda não é inscrito, inscreva-se no canal e fique por dentro dos próximos vídeos. Não perca mais nenhum vídeo aqui no canal. Lembrando que eu estou no Instagram, @lisamore, vida na Suíça. Beijo, pessoal. Fiquem com Deus. Tchau, tchau. E até o próximo vídeo.